Eu já adianto que hoje o nosso roteiro da diversão está bem completo e cheio de novidades. Do cinema à dança de salão, do forró aos sucessos do rock nacional. Tem também atrações para a criançada. Então fique ligadinho na tela que a Agenda Cultural vai começar. Nas telonas, a grande dica é para a cinebiografia do carnavalesco maranhense Joãozinho 30, interpretado por Matheus Nastergaile. O filme traça o retrato do artista a partir de um recorte no tempo, dos anos 1960, quando se mudou do Maranhão para o Rio de Janeiro, a fim de se tornar bailarino do Teatro Municipal, até 1974, ano em que assume o posto de carnavalesco da Acadêmicos do Salgueiro, tradicional escola de samba. Samba do Carnaval Carioca. Durante 3 dias, a capital maranhense vai respirar os ritmos envolventes da dança de salão. Hoje, amanhã e domingo, acontece um evento de dança maranhense no Brisamar Hotel e vai reunir nomes mundialmente consagrados na dança, com participação especial do mestre da dança de salão, Jaime Arocha. Bonecos, pessoas, teatro e magia. A união encantadora destes elementos será apresentada ao público ludovicense no SESI Bonecos do Mundo, o maior festival de teatro de bonecos do país. A performance de abertura será com o grupo Giramundo, intitulada Torres Andantes Monstromania. O show Música de Brinquedo da banda mineira Pato Fu, com participação do grupo Giramundo, é um dos destaques do evento. Não façam isso em casa. E esse é um número que, mesmo quando ele dá errado, ele é muito bom. Eu só espero que não seja aquilo. O humorista Evandro Santos, que interpreta um dos personagens mais famosos da TV brasileira, o Christian Pior, vai se apresentar amanhã em São Luís. Com o show Cinete Colega, ele pretende levar o público a dar boas risadas. E agora vamos às festas. Hoje, a banda Filhinho de Papai apresenta seu novo cantor, Vandim Rei, no palco da Lagoa House, a partir das 10 da noite. A festa vai pegar fogo com participações de Lady Anne Costa e banda, Forró Top, DJs Alisson Razuki e Junior Puga. Amanhã, a Sofrência vai tomar conta da Lagoa House, no especial Pablo. Quem comanda essa noite inesquecível é Jonathan Jardel, Elkson Pacheco, Stanley Christian, Hilton Yodon e parceiro Paz. Ai, amigo, corre com certeza. O Chinelo de Dedo no Quatrac vai comemorar o aniversário de Eli Uma Delícia, em grande estilo nessa sexta. Quem vai fazer a festa são as bandas Esfreg Dance, Forró de Peso e o DJ Beto, além de várias participações mais que especiais. A banda Brasas do Forró se apresenta hoje à noite no Mandamentos Hall a partir das 10 da noite, tocando os corações com os seus grandes sucessos. Neste sábado, dia 15 de novembro, Beto Barbosa, o Rei da Lambada, faz show em São Luís para relembrar os sucessos inesquecíveis. Muita dança, sensualidade e gingado deste ritmo que conquistou o mundo em um clima bastante envolvente para pessoas de todas as idades. Para quem gosta de rock nacional de qualidade, este é um final de semana muito esperado. Hoje se apresentam na Lagoa da Jansen dois grandes nomes da música brasileira, Nando Reis e Humberto Gessinger. O show duplo faz parte do projeto Geração Brazuca. Pois meus olhos vidram ao te ver. E ao som de Nando Reis e os Infernais, eu fico por aqui. Mas volto semana que vem com muito mais. Até lá! Usa os olhos para anoitecer. É só você se afastar. Pinta os lábios para escrever a tua boca.